entrevistas especiais, temas interessantes e atrações musicais. Tem diversão e muito humor no talk show que você consagrou. De segunda a sexta ninguém quer perder o programa do show. Onde tem Globo, tem Brasil. Barra do Garças, no Mato Grosso, é um paraíso ecológico. A cidade é cercada por morros e muitas cachoeiras. Sua fauna e sua flora impressionam pela diversidade. A Serra do Roncador se destaca na paisagem. Outro atrativo da cidade são as águas termais. Brasil, a gente vê por aqui. Nesta quarta, Toquinho. Suas canções emocionam. Falar de amor e amor. Suas canções fazem sonhar. Uma folha qualquer desenha um sol amarelo. Agora, elas vão animar o Som Brasil. A vida é pra valer, a vida é pra levar. E você vai curtir os maiores sucessos desse grande artista da nossa música. Vai. Nesta quarta tem Toquinho no Som Brasil. Os repórteres do Fantástico entram na sala de alta segurança onde está o computador mais potente do mundo. Ele se chama Watson e acaba de vencer o programa de perguntas e respostas mais visto da TV americana. Qual é o segredo de Watson? E o episódio final de Tintim por Tintim, o desafio das famílias endividadas. Durante um mês, o Fantástico acompanhou dois casais, um no Rio e um em São Paulo, na luta para acertar as contas domésticas. Será que eles conseguiram negociar as dívidas e sair do vermelho? Tudo isso e muito mais, segunda-feira no Fantástico. Até lá. Alô Brasil, aqui tem educação. Nos estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, e num pedacinho de Goiás, está o Pantanal, um dos mais exuberantes biomas brasileiros. O Pantanal é a maior planície de inundação contínua do mundo, formada principalmente pelas cheias do Rio Paraguai e de seus afluentes. Considerada uma das poucas áreas úmidas do planeta, a região desperta o interesse de ecologistas do mundo todo por abrigar uma grande biodiversidade. Entre os problemas ambientais que ameaçam o equilíbrio da região estão a pecuária extensiva, a pesca e a caça predatória de muitas espécies de peixes e dos jacarés, e o garimpo de ouro e de pedras preciosas que gera erosão, assoreamento e contaminação das águas dos rios Paraguai e São Lourenço. Uma iniciativa Rede Globo e do Canal Futura. Onde tem Globo, tem Brasil. Pirambu, em Sergipe, tem na pesca sua principal atividade econômica. A cidade hospeda um dos maiores projetos ecológicos do país e é considerada referência na preservação de tartarugas marinhas. Cercada por praias, dunas e belas lagoas, Pirambu é um destino que vale a pena conhecer. Brasil, a gente vê por aqui. Clandestinos, o sonho começou. Nesta terça, esse diretor vai ter muito trabalho pela frente com os novos atores que vão passar por aqui. Eu vou escrever essa peça a partir das histórias reais desses moços, mas eu não vou contar a história de um ator... Isso. E cada vez que esses jovens artistas sobem no palco, muitas surpresas entram em cena. Quando você chegar, tira essa roupa molhada. Nesta terça, Clandestinos, o sonho começou. Quarta, você